Pacientes que utilizam dentaduras, seja na parte superior, seja na parte inferior, existe hoje a possibilidade da utilização de implantes dentários que irão devolver ao paciente uma capacidade mastigatória por meio de uma prótese fixa, ou seja, a substituição dessa prótese móvel, dessa prótese removível, por uma prótese fixa. Alguns procedimentos podem ser realizados de forma rápida e eficiente, que dentro de um prazo de aproximadamente 3 dias, o paciente recebe os implantes dentários e dentro desse prazo de 72 horas, ele já pode estar recebendo uma carga imediata ou os dentes fixos em cima desses implantes dentários, tirando ele da situação de prótese móvel para uma prótese fixa. Música.